Salve, salve, meus queridões! Cara, apareceu uma plaquinha de vídeo aqui que o cara não poderia de compartilhar com vocês em vídeo essa parada. Preciso fazer um short. Cara, preciso comunicar essa rapaziada. Olha o que tá acontecendo. Já viram o vídeo anterior aí que deu boa parte do cartão, né? Agora sim estamos com um precinho bacana, né? Compras acima de R$500, você consegue aí descontos legais parcelando também. Né? Beleza? Quer entender mais sobre esse desconto? Veja o vídeo anterior. E, meu querido, vamos embora. Não esqueça de deixar o joião. Promoções diárias aí no canal do Telegram, as redes sociais, tudo aqui embaixo. As promoções aqui, ó, esse SSD, a placa de vídeo, já tá lá no Telegram. Vou até te mostrar aqui, ó. Aqui, ó. Cadê? Cadê a placa de vídeo aqui no Telegram, meu querido? Aí, ó. Placa de vídeo aí. Ô, bichão, tá perdendo tempo, hein? Link do Telegram aqui na descrição. Vamos lá. Ainda não ativou o seu Windows, meu parceiro? Então se liga no que eu vou te mostrar agora. Windows 10, Windows 11, pacote Office, tudo na descrição com aquele pressão. E não esquecendo daquele descontão do teu parceiro de 25%. Mas, Brunão, é muito difícil pra eu ativar essa parada aí. Ah, meu camarada, primeiro você vai aproveitar o descontão, né? Com o cupom do seu camarada aqui. Depois, com a chave em mãos, você vai clicar com o botão direito em este computador, propriedade. E pra finalizar, clica em ativar chave do produto. Então, ó, daquele jeitinho, bem rapidinho, né? Pra eu te passar a placa de vídeo. Deixa eu só te mostrar algumas aqui que estão bem interessantes também. SSD, né? Satinha, da Hikvision, né? 36 meses de garantia direto com a Terabyte, né? A Hikvision já tá com a Tera, já tem um tempão. É marca gigante aí em como é que é? Câmera de segurança, né? Sistema de segurança. Lá na China é número um, igual é Intelbras aqui no Brasil, né? Eles estão há alguns anos já fabricando disco e a Tera já tá com a exclusividade aqui no Brasil. Muito grande, 6 a 20 anos. Só para você que não sabe quem é Hikvision. Continuando na Hikvision, temos um modelinho de 512 também por R$279,90. Então, parada tá gostosinha, SSD com qualidade e preço bom. Também temos aí a nossa consagrada Steel Legend, né? Por R$700, praticamente, né? Lembrando que esse valor aqui, acima de R$500, aqui, né? Acima de R$500, aqui, no laranjinha aqui, ó, você já pode parcelar com aquele descontão. Um exemplo, passar uma vez no cartão só com 10%. Um exemplo, vai passar no cartão, vai pagar R$746 se não parcelar. Vai pagar daqui, sei lá, quando o teu cartão virar, né? Alguma estratégia que você pode usar. Ah, mas eu quero fazer um parcelamento. De 2 a 6 vezes vai ganhar 5% de desconto em cima desse valor aqui, laranjinha. Lógico, né? 131 vai ser tua parcelinha. E de 7 a 12 vezes você vai ter esse valor sem juros, parcelado sem juros, só que você ganha o frete grátis. Beleza, meu querido? E pra gente fechar com chave de ouro, meu querido, 1660 Ti, um modelinho Asus TUF, R$1.599, esse precinho aí na Super tava top. Agora é uma Asus TUF numa Ti, é um degrauzinho, um bustzinho a mais do que a 1660 Super. Praticamente as mesmas placas, né? Não é a mesma placa porque tem a sua diferença, mas é basicamente a mesma da 1660 Super. Passa com o modelinho Asus TUF, R$1.599, lembrando que tem o mesmo esquema no cartão. Beleza? Ó, se quiser passar uma vez só no cartão, 1.600, 6 vezes 297 com 5% de desconto. Tá bacana, tá legal. Fechou, meu querido? Videozinho rápido que eu queria mostrar essa plaquinha de vídeo pra vocês. Não esqueça de deixar o joião aí, ó. E vídeos com promoção, se inscreve e ativa o sininho. Fechou? Então fica com Deus aí. Um forte abraço, beijocas no seu coração e valeu. Oh, this new crazy mother...